Ô senhor, senta aqui no banquinho que eu vou contar um causo que até os corajosos tremem na base. Isso aqui aconteceu lá pras bandas do sertão da Bahia, num lugar tão afastado que até o diabo perde as botas. E olha que eu tô falando do seu Severino, homem de respeito, criado no batente, que nunca teve medo de nada. Até aquele dia. Foi numa noite sem lua, quando o vento parou de assoviar e os cachorros ficou mudo de medo. O velho Severino estava lá na dele, cuidando do curral, quando ouviu um barulho que não era de boi, não era de gente, era coisa ruim. E pior, estava dentro do terreiro dele. Mas espera aí, antes de eu seguir, me diz uma coisa. Comadre e compadre, de onde você está escutando esse causo? E que horas são aí no seu canto? Porque a história de lobisomem, depois das 11 da noite, ganha um gostinho diferente. E Severino não contou tudo não. O resto eu conto se você tiver coragem. Bora! Eu nunca vou esquecer aquela noite. A lua estava fina, quase sumida no céu, e o vento nem se mexia, como se o sertão tivesse prendendo o fôlego. Estava tudo quieto demais, sinistro. Até os grilos que vivem fazendo barulho pareciam ter combinado de calar a boca. Eu estava lá na varanda da minha casa, tomando um café amargo, quando o Jango, meu cachorro mais brabo, começou a rosnar baixinho, os pelos do pescoço eriçados. Achei estranho, porque ele não era de se assustar com nada. "Que foi, Jango?" perguntei, mas ele só ficou olhando para o escuro, os dentes à mostra. Foi aí que ouvi o primeiro barulho, um estalo seco vindo do curral. Parecia madeira quebrando. Peguei a espingarda encostada na parede, aquele velho trabuco que já tinha posto muita coisa para correr. Se for ladrão, já sabe, pensei, pisando devagar no chão de terra batida. O lampião estava fraco, a luz tremia, fazendo sombra dançar nos cantos. O cheiro de mato molhado e estrume ficou mais forte quando me aproximei do curral. E então vi, a porteira estava arrancada, como se algo tivesse batido nela com força. Mas não era humano, não. Nenhum homem faz aquilo com um pedaço de madeira grossa daquele jeito. Os bois estavam agitados, bufando, os olhos arregalados de medo. Um deles, o Marruá, estava encostado no canto, tremendo. Sangue escorria do pescoço dele, mas não era corte de faca. Era algo que parecia garra, grande, funda. Meu coração bateu mais forte quando ouvi um rangido atrás de mim. Virei rápido, a espingarda apontada, mas não tinha nada. Só o vento, que agora começava a soprar de leve, trazendo um cheiro estranho, mistura de carne podre e pelo molhado. Foi então que o Jango começou a uivar. Não latir, não rosnar, uivar, igual um lobo. E eu nunca tinha ouvido aquele som sair dele. "Cala a boca, Jango!" gritei, mas ele não parava, até que de repente ele se calou. Na mesma hora, senti um frio na espinha. Algo estava me observando. Não dava para ver direito, mas lá no fim do curral, entre as sombras, tinha um vulto, alto, mais alto que qualquer homem. E os olhos, Deus me livre. Os olhos brilhavam no escuro, vermelhos como brasa. Eu congelei. A mão suava no coldre da espingarda. A coisa não se mexia, só ficava ali, olhando. E então, no meio do silêncio, ouvi uma voz, rouca, rasgada, como se tivesse vindo de muito longe. Severino, meu nome. Ninguém devia estar ali. Ninguém humano, pelo menos. Atirei. O tinto ecoou no sertão, os bois berraram e quando a fumaça baixou não tinha mais nada. Só o cheiro de pólvora e aquele silêncio de novo. Mas eu sabia, aquela coisa ainda estava por perto. E ela sabia o meu nome. Na manhã seguinte, encontrei marcas no chão. Pegadas grandes, nem de homem, nem de bicho. E o Jango sumiu. Só achei a coleira dele, rasgada com sangue seco. Foi aí que eu entendi. Aquilo não tinha acabado. E a próxima vez, talvez eu não fosse tão sortudo.
Eu não consegui dormir naquela noite. Fiquei acordado na cadeira de balanço, a espingarda no colo, os ouvidos atentos a cada farfalhar de folhas. O cheiro de sangue ainda impregnava o ar, misturado com algo mais, algo doentio, como carne deixada ao sol por dias. Quando o primeiro raio de luz cortou o céu, levantei como um morto-vivo, os ossos rangendo de cansaço. Precisava ver com meus próprios olhos o que havia acontecido no curral. A porteira estava pior do que eu imaginara. Madeira lascada, como se tivessem arrancado os pregos com as mãos. Mas não eram mãos humanas. As marcas eram profundas, irregulares, como se algo tivesse usado garras. E o sangue... Meu Deus, o sangue escorria em filetes escuros pelo chão, formando um rastro que desaparecia na mata fechada. Seguia aquela trilha maldita, os pés pesados, cada passo ecoando como um tambor funéreo. Foi quando encontrei a primeira prova de que aquilo não era loucura minha. Pendurado num galho baixo, um pedaço de pelo escuro e grudento. Peguei com a ponta dos dedos. Era áspero, mais grosso que pelo de lobo e cheirava a enxofre. Lembrei das histórias que meu avô contava, daqueles tempos em que o sertão ainda era terra sem lei, onde coisas antigas andavam sob o manto da noite. Tem criaturas que não são nem bicho nem gente, ele dizia, os olhos brilhando com um medo ancestral. E algumas delas gostam de caçar. O sol já estava alto quando voltei para casa, o corpo tremendo de exaustão, mas o pior ainda estava por vir. Na frente do alpendre, uma mancha escura no chão chamou minha atenção. Aproximei-me e o coração quase parou. Era a coleira do jango, inteira, mas torcida como se tivesse sido esmagada por uma força desumana. E ao lado, uma pegada, nítida, fresca, com 5 dedos longos terminando em marcas de garras. Foi então que ouvi o primeiro sussurro, vindo de lugar nenhum, como se o vento carregasse palavras. Você é dele agora. Girei em círculos, a espingarda pronta, mas não havia ninguém. Só o sol cruel e o peso daquela verdade afundando no meu peito. Eu tinha sido marcado. A noite seguinte foi a pior da minha vida. Os sons começaram logo após o pôr do sol. Arranhões nas paredes de madeira, respiração ofegante do lado de fora da janela. Acendi todas as lamparinas, mas as sombras pareciam se mover por conta própria. E os olhos? Aqueles olhos vermelhos me observando de cada canto escuro. Quando finalmente consegui reunir coragem para sair, encontrei a prova final. Na terra úmida ao redor da casa, dezenas daquelas pegadas, circulando, esperando. E no meio delas, uma mensagem escrita com ossos de galinha. Volto à noite. Agora estou aqui, escrevendo isso à luz de uma vela que não para de tremer. Se alguém encontrar estas palavras, saibam que não foi doença nem loucura. Foi algo muito mais antigo que o sertão. Algo que conhece meu nome. O relógio na parede marca 11h57, 3 minutos para a meia-noite. E eu posso ouvir algo arranhando a porta. A vela tremia na mesa, lançando sombras dançantes nas paredes da minha cabana. O arranhar na porta havia parado, mas eu sabia. Aquela coisa ainda estava lá fora, respirando pesado, esperando. Minhas mãos suavam em volta da espingarda, os dedos marcados pela tensão de horas segurando o coldre. O relógio batia meia-noite com um tilintar que ecoou como um sino fúnebre. Foi então que os sons começaram de novo, mas não vinham mais da porta. Vinham do telhado, passos pesados, arrastados, como se algo enorme estivesse se movendo sobre as telhas. Ouvi madeira gemendo sob um peso que não era natural. Gotas de algo quente e pegajoso começaram a escorrer pelas frestas do teto, pingando no chão de terra batida, com um barulho que parecia dizer meu nome a cada queda. Severino, Severino, num ritmo que batia junto com meu coração. Lembrei então do que o velho Benjamin, o curandeiro da vila, me dissera anos atrás, quando eu ainda era jovem e tolo o suficiente para caçar à noite nos campos abandonados.
Tem coisas que dormem no sertão, menino. Coisas que vieram antes dos homens, antes até dos índios, e elas acordam quando o sangue chama. Na época, eu tinha achado que era conversa de bêbado. Agora, com aquela criatura no meu telhado, cada palavra do velho voltava à minha mente com clareza aterradora. O cheiro de carne podre encheu o ar de repente, tão forte que me fez engasgar. As tábuas acima de mim estalaram, e então, silêncio. Um silêncio tão denso que eu podia ouvir o sangue pulsando nos meus ouvidos. Foi quando percebi, estava sendo caçado. Não como caçador, mas como presa. Aquela coisa estava me testando, brincando comigo, deixando o medo apodrecer minha coragem antes do ataque final. Minha mão tremeu ao pegar o saco de sal grosso que guardava para o gado. Lembrei que meu avô dizia que espíritos maus odeiam sal. Espalhei um círculo ao redor de mim, os grãos brancos brilhando fracamente na luz da vela. Fora, o vento começou a uivar, e pela primeira vez desde que tudo começara, ouvi a voz da criatura com clareza, um rugido gutural que fazia meus dentes tremerem. Severino, você é meu! As telhas começaram a voar, uma após outra, como se uma tempestade invisível estivesse arrancando o teto. Gotas daquela substância negra agora caíam como chuva, queimando o chão onde tocavam. Fechar os olhos seria minha morte. Então, olhei fixamente para o buraco que se formava acima de mim. 2 olhos vermelhos apareceram na escuridão, maiores que pratos, sem pupilas, apenas um brilho profundo que parecia olhar direto para minha alma. A voz veio novamente, mas agora como um sussurro de centenas de bocas ao mesmo tempo. Você derramou sangue na terra sagrada. Agora o preço deve ser pago. Foi quando entendi. Aquilo não era sobre aquela noite no curral. Era sobre o que eu fizera 10 anos antes, quando ainda era jovem e violento, quando enterrei um segredo naquelas terras. A criatura sorriu, eu senti mais do que vi, e pela primeira vez mostrou parte de sua forma real. Uma mão escura, com dedos longos demais, terminando em garras que brilhavam como facas sob a lua. O círculo de sal começou a fumegar. Eu sabia que não duraria muito. Apertei o crucifixo de ferro que carregava no pescoço desde criança e recitei a única oração que ainda lembrava. Os olhos vermelhos estreitaram e a criatura soltou um grunhido de ódio. Não é seu Deus que reina aqui, rosnou, mas recuou um passo. Foi o suficiente. Com um último olhar para aquela maldição que eu mesmo trouxera sobre mim, tomei uma decisão. Se era sangue que queria, teria sangue. Peguei o facão da mesa e fiz um corte profundo na palma da mão, deixando o vermelho escorrer sobre o sal. Leva isso e vai embora, gritei. Mas saiba que voltarei, e da próxima vez estarei pronto. O silêncio que se seguiu foi tão repentino quanto o bater de asas de um corvo. Quando me dei conta, já era madrugada, e eu estava sozinho, cercado apenas pelos restos do meu ritual improvisado. Mas no batente da porta, uma última mensagem estava gravada na madeira, como se feita por garras. Até a próxima lua cheia. Agora escrevo estas palavras, sabendo que ganhei apenas um tempo emprestado. Há um pacto antigo em meu sangue, e ele está vencido. Mas juro por tudo que há de sagrado. Não vou enfrentar a próxima noite como presa. Vou enfrentá-la como caçador. E desta vez levarei mais que uma espingarda. A lua cheia chegou como um verdugo, enorme e sanguínea no céu do sertão. Eu passara os últimos dias preparando-me, mas não com balas comuns. Mandei fundir crucifixos velhos e sinetas de batismo para fazer projéteis de prata abençoada. O velho Benjamim, agora tão frágil quanto um graveto seco, me entregara um frasco de óleo santo com mãos trêmulas. Isso não vai matá-lo, ele sussurrou, os olhos turvos de medo. Só vai segurá-lo tempo suficiente para você cumprir o que deveria ter feito há 10 anos.
O cheiro de terra molhada e folhas apodrecidas enchia o ar quando entrei na mata, seguindo o mesmo caminho que percorrera naquela noite distante. Minha espingarda pesava nos ombros, não só pelo metal, mas pelo conhecimento do que eu teria que enfrentar. As árvores pareciam se inclinar para me observar, seus galhos retorcidos como dedos acusadores. Foi perto do córrego seco que encontrei o local. Aquele pedaço de terra que nunca verdejava, onde até as formigas evitavam passar. A pá afundou no solo com um ruído abafado, como se a terra estivesse tentando impedir-me. Cada pá removida trazia à tona memórias que eu tentara enterrar, o rosto do homem que eu não quis salvar, seu sangue escorrendo entre meus dedos enquanto ele murmurava palavras em uma língua que não era humana. O primeiro sinal veio quando minha pá atingiu algo sólido. Não era pedra. O som era oco como madeira podre. Varri a terra com as mãos e então vi os restos da caixa de madeira onde eu o escondera. Mas algo estava errado. A tampa estava arrancada por dentro, como se o conteúdo tivesse saído por vontade própria. Foi então que o silêncio da mata se quebrou. Primeiro um estalo de galho, depois um rosnado que parecia vir de todas as direções ao mesmo tempo. Quando me virei, ele estava lá, não mais escondido nas sombras, mas em toda sua glória horrenda. Mais alto que 2 homens, seu corpo era uma mistura de homem e besta, coberto por pelo negro que absorvia a luz da lua. Seus olhos, Deus me perdoe, seus olhos eram iguais aos do homem que eu enterrara ali. Você quebrou o pacto. A voz saiu como um eco de túmulo, fazendo as folhas secas tremularem. O sangue dado deve ser sangue devolvido. Minhas mãos suavam no cabo da espingarda, mas eu sabia que não podia atirar ainda. Havia uma verdade que precisava ouvir. "O que você fez com ele?" gritei apontando para o buraco. "O que você fez com o corpo?" A criatura riu, um som que fez meu estômago revirar. "Você nunca enterrou um homem, Severino. Você enterrou um filho e agora o pai veio cobrar." As peças se encaixaram com um terror gelado. 10 anos atrás, eu não tinha apenas cometido um assassinato. Eu matara algo que não era humano. E agora, a família vinha buscar vingança. O pacto não era sobre sangue derramado, mas sobre sangue roubado. Quando a criatura saltou, foi como ver a própria noite se lançar contra mim. Atirei. A prata brilhou no ar antes de atingir seu peito, fazendo-o uivar de dor. O cheiro de carne queimada encheu o ar, mas ele não parou. Seus olhos vermelhos eram agora poços de ódio puro quando suas garras me alcançaram, rasgando minha camisa como se fosse papel. Caímos juntos no chão, rolando sobre folhas secas e terra. Seu hálito fedorento enchia minhas narinas enquanto lutávamos, sua força desumana esmagando meus ossos. Foi quando senti o frasco no meu bolso, o óleo santo de Benjamim. Com um último esforço, quebrei-o entre nós, gritando as palavras que o velho me ensinara. O grito que saiu da criatura partiu o céu ao meio. Ele se contorceu, sua pele fumegando onde o óleo tocava, mas ainda assim suas garras me seguravam. "Você morrerá sabendo", ele rosnou, "que na próxima lua cheia voltarei, e não haverá mais pactos." Foi então que fiz a única coisa que restava. Peguei a pá enferrujada e com todas as minhas forças cavei no próprio chão onde estávamos lutando, expondo os ossos antigos que ainda repousavam ali. "Então leve seu filho de volta", gritei, jogando terra e ossos sobre sua face. O efeito foi instantâneo. A criatura soltou um uivo que fez o sangue gelar em minhas veias, recuando como se eu tivesse brandido fogo. Seus olhos, antes cheios de ódio, agora mostravam algo pior: reconhecimento. Quando a lua se escondeu atrás das nuvens, ele desapareceu, levando consigo os restos que eu desenterrara. Só então percebi que meu peito ardia, não de dor, mas de algo mais profundo. Olhando para baixo, vi a marca que suas garras haviam deixado, 5 linhas cruzadas que formavam um símbolo antigo. Um pacto renovado.
Agora, enquanto escrevo estas palavras à luz de uma vela que não para de tremer, sei que ganhei apenas 1 ano. A próxima lua cheia trará o fim, meu ou dela. Mas desta vez, não serei apenas um caçador, serei o juiz, o carrasco e a isca. Porque há verdades no sertão que não podem ficar enterradas, e há dívidas de sangue que devem ser pagas na mesma moeda. E quando ele voltar, estarei esperando, não na minha varanda, mas no coração da mata, onde tudo começou. Porque algumas histórias não podem terminar em palavras, elas precisam terminar em sangue.